E a próxima intervenção cabe ao Sr. Deputado Moisés Ferreira, do Bloco de Esquerda. Faz favor. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, o CDS-PP, nós temos vindo a assistir, tem anunciado desde há uns meses, esta parte, umas semanas talvez, há maior intensidade à medida que as eleições se aproximam, é sempre assim. Tem anunciado sempre visitas, algumas visitas a hospitais, tem manifestado, nós sabemos que não é propriamente verdadeiro, mas tem manifestado sempre uma hipotética preocupação com o Serviço Nacional de Saúde, etc. Mas, efetivamente, depois tem uma dificuldade, que é uma dificuldade que fica visível até neste projeto de resolução, que é... Então, falam do Serviço Nacional de Saúde. E o que é que vamos propor, pensa o CDS-PP? Vamos dizer, como dizemos no projeto de resolução, que há um problema de sustentabilidade financeira, vamos propor mais orçamento para o Serviço Nacional de Saúde? Não, não podemos fazer isso, pensa o CDS-PP, porque nós, quando estivemos no Governo, cortamos 1.000 milhões de euros no orçamento do Serviço Nacional de Saúde. Portanto, ficava um bocado estranho. Também não podemos dizer isso, porque votamos contra todos os orçamentos que aumentaram o orçamento do Serviço Nacional de Saúde. Portanto, falamos de sustentabilidade, mas não podemos falar de mais orçamento, temos que encontrar aqui outra coisa. Falam de recursos humanos, ou de trabalhadores, como nós diríamos. E o que é que propõem? Mais trabalhadores? Não, também não podem propriamente dizer isso, porque tinham essa dificuldade, não é? Porque quando estiveram no governo, mandaram embora 4.400 do SNS. Portanto, ficava um bocado estranho ao CDS-PP vir agora dizer que queria mais trabalhadores. E, portanto, o que é que propõe aqui? É preciso uma racionalização dos recursos humanos. Eu creio que os trabalhadores até ficam com os cabelos em pé quando ouvem o CDS-PP falar de racionalização, porque já sabem o que é que o CDS-PP propõe por racionalização de recursos humanos. Mas continuamos aqui a ler o projeto de resolução e o CDS-PP, a determinada altura, continuando a falar sobre trabalhadores, propõe o quê? Valorização, dignificação. Não, nós vimos no ponto anterior sobre a carreira dos TSDTs, que disse também umas coisas sobre TSDTs, mas propostas nenhuma para a carreira dos TSDTs. E, portanto, o CDS-PP tem esta dificuldade. Quer falar sobre o Serviço Nacional de Saúde, por aproximação das eleições, mas não pode propor grandes coisas, até pelo cadastro que é o seu passado e que é o seu histórico no governo. Fala aqui, por exemplo, da autonomia. Bom, esquece de dizer que, por exemplo, o Bloco de Esquerda já propôs aqui projetos de lei para que as entidades do Serviço Nacional de Saúde fossem retiradas da aplicação da Lei dos Compromissos, que é dita até pelos administradores hospitalares como um dos principais garrotes à autonomia do Serviço Nacional de Saúde, e o CDS-PP não acompanhou a proposta do Bloco de Esquerda. Portanto, autonomia, QB, quando dá jeito, e para eleitor ver, segundo o CDS-PP. Portanto, ficam agarrados aqui a um projeto de resolução que propõe algo que já está previsto na lei, que propõe algo, como a senhora deputada até já disse, até já tinha mais de 80 cartas de compromisso para funcionamento, mas aquilo que é fundamental, efetivamente, que é investimento, que é orçamento, que é profissionais, não propõe nada disso, propõe uma solução gestionária, que é sempre a solução de quem quer olhar para o Serviço Nacional de Saúde, para cortar cada vez mais e um bocadinho mais a cada proposta que apresenta. Muito obrigado.